conversar agora com o apóstolo Bernardo, que é o presidente aqui do Ministério Batista Chamar. Apóstolo, a gente sabe que a história da igreja é uma história viva, sempre em transformação, crescendo, já são muitas congregações, mas conta pra gente, como foi que tudo isso começou? Bom dia, boa tarde, né? Boa noite. Mas isso aqui tudo começou com um milagre, como todas as coisas de Deus. Nós fazemos missões aqui nesse bairro, estamos evangelizando e nos chamaram para visitar uma casa. E nessa casa tinha um homem que tinha sido mandado para casa de um hospital. Ele estava com um câncer já terminal. As feições deles eram horrível, né? E naquele momento ele estava deitado numa esteira no fundo desta casa. Nós chegamos, oramos e nesse momento levantamos um clamor e profetizamos a cura daquele homem. E aquele homem é vivo até hoje. Ele nunca entrou na igreja, ele nunca quis saber do Senhor, mas ele foi curado. E após ali aquele mover, nós sentimos no coração que aqui cabia uma igreja. E no início era uma portinha e entraram muitos bêbados, muitas pessoas aí ainda ligadas ao tráfico, à dependência química. E o Senhor começou a fazer os milagres que Ele sempre fez e vai continuar fazendo. E essa igreja foi crescendo diante desses milagres. E hoje, para a honra e glória do Senhor, nós estamos com esse ministério estendendo aí pelas fronteiras da Galiléia, de Jerusalém. E o Senhor tem nos guardado e tem nos cumprido. E nós somos muito felizes com esses frutos. Esse ministério, ele começou com a nossa família, né? Eram dois adolescentes, que hoje já são dois pastores, casados também, e eu e minha esposa. E começou assim com essa família: um pregava, o outro orava, um louvava e o outro tocava. E isso foi crescendo, como todas as coisas do Senhor são crescentes, e hoje em dia nós temos o ministério da família em si, no contexto geral. Nós ministramos para a família, nós profetizamos sobre família, nós declaramos a vitória da família e cremos que essa é a primeira instituição criada por Deus e que vai se manter até o final dos séculos, porque tudo que Deus criou vai permanecer para sempre. Se eu fosse dar um nome a essa mensagem, eu diria que seria assim: sabe de nada. Seria o nome dessa mensagem. Pelo que eu li aqui, pelo que Deus vem testificando no meu coração. Porque quando nós ensinamos sobre a presença do Espírito, quando nós ministramos sobre essa presença do Espírito, eu costumo assim fazer com que vocês repitam, né? E toda ministração é um ensino. Todas as vezes que a gente ensina, isso é um comportamento, digamos, individual de cada um tem uma maneira. Mas eu creio que quando você repete, você não deixa de assimilar. Quando você repete algo, você se livra da dispersão, se livra do estar desatento, né? Daquela situação que você está presente somente de corpo, né? Daqueles tipos de adorador que Jesus dizia: ah, eles me adoram com os lábios, mas os seus corações estão distantes de mim. E eu costumo fazer com que vocês repitam. Eu queria que vocês repetissem essa frase no 3. Diga comigo: eu sou morada de Deus no Espírito. Eu sou morada de Deus. É como se você amanhecesse e saísse pela rua e enfrentasse assim muitas dificuldades e muitas opressões, e você ficasse repetindo assim no seu andar, no seu entrar, no seu transporte, no seu carro, ao entrar no elevador, ao entrar na sua empresa, na sua escola, diz assim: eu sou morada de Deus no Espírito. Será que isso mudaria alguma coisa? Será que isso nos traria algo novo, né? Porque estamos diante de tantas coisas. Será que isso nos fortaleceria? Sabemos que a família é a célula mater da sociedade. O Senhor, Ele ama a família. E nós somos a família de Deus. Mas quando
nós nos convertemos, entregamos a nossa vida ao Senhor. É um privilégio saber que você tem uma grande responsabilidade em agregar a sua família, em trazer a sua família para os pés de Jesus e mudar a história não só da sua vida, como de toda a sua casa, como é declarado na palavra de Deus. Eu e a minha casa serviremos ao Senhor. É a base, é isso que Jesus quer, que você venha, mas traga a sua família e a família junta, unida, não só propósito. Eu sempre digo que é um casamento com Cristo, que uma família junta, unida no propósito de Cristo, é muito mais fácil caminharmos com sabedoria, com discernimento e vivermos a plenitude do amor de Deus, não só em família, mas por onde passarmos. Mas agora para você dizer, e nesse momento declarar que eu sou morada de Deus no Espírito, está tão distante de uma realidade aqui que está em mim? Será que eu entendo? Eu coloco razão nisso, eu entendo a razão disso? Porque o Espírito Santo, ele é responsável em trazer às nossas vidas a realidade daquilo que Jesus fez. O Espírito Santo nos traz a verdade. E enquanto nós não conhecemos a verdade, a gente delira, a gente flutua, a gente viaja. O Espírito Santo, ele sempre está ali realizando o acabamento, né? Que seja na criação, que seja na redenção, mas ele está sempre ali no aperfeiçoamento. Ele está sempre no melhoramento, no acrescentar. Essa é a obra do Espírito Santo. E se ele habita em mim, com certeza, se ele habita em você, nós estamos evoluindo, conhecendo e prosseguindo em conhecer o Senhor. Isso é trabalho do Espírito de Deus. Vamos acompanhar imagens aí do culto com o apóstolo Bernardo aqui no Ministério Chamar. Missionária Sirlene, fala pra gente um pouquinho sobre o programa de vocês para mulheres. A mulher que está assistindo o nosso culto em casa e está pensando assim, como é que eu faço para estar com o grupo do Ministério Chamar? É só comparecer aqui na sede, que fica em Mussurunga, aqui no setor G, no grande estacionamento. Toda segunda-feira do mês, nós temos um culto especial, um culto diferenciado, só para mulheres, onde ali é ministrada a palavra de Deus, direcionada às mulheres. Missionária Márcia, você que é a responsável por esse culto, né? Isso, sou responsável, com mais 4 mulheres abençoadas também, que nos ajudam, né? E ali há uma divulgação muito grande para que as mulheres venham receber a palavra de Deus. Amém. Olha, se você então quer conhecer um pouco mais da presença do Senhor, ser morada do Altíssimo, vem participar então aqui do culto com as mulheres no Ministério Chamar. E eu quero dizer uma coisa nessa noite, Deus tem aqui algo gratuito para lhe entregar. Deus tem bênçãos dos céus hoje para entregar a cada um de vós. Mas vocês precisam ser morada dEle pelo Espírito. Aleluia! Nós funcionamos aos sábados, das 18 às 20 horas. Todo sábado? Todo sábado. São jovens e adolescentes, é um grupo unificado na igreja, onde nós fazemos atividade de evangelismo, tanto na comunidade como fora. Temos, a cada último sábado, culto temático, intercâmbio entre as igrejas e as igrejas externas, não só do ministério. E nós estamos aí unidos, buscando trazer jovens, tá firmando, né, esse ministério cada vez mais, para que vidas venham ser alcançadas. Eu tenho ao meu favor a palavra. Diga a pessoa que está ao teu lado, você tem a seu favor. Esteja você diante do que for, você tem a palavra de Deus a seu favor, à sua disposição. Tenho. Ela é poderosa para fazer mais daquilo que eu penso, daquilo que eu imagino. Ela é muito além da minha imaginação, ela é infinita. Então tudo que eu idealizar, que eu projetar, ainda está aquém da dimensão dessa palavra. Você crê nisso, irmão? Naturalmente não, mas só no Espírito a gente pode crer. O Espírito, ele nos dá alegria, né? A alegria no Espírito. Está entendendo, irmão? Então Jesus, ele também chama o Espírito Santo de Espírito da Verdade. Ele fala, esse é o Espírito da Verdade que vai nos levar à verdade. Então ele não fala de si mesmo, o Espírito não fala de si mesmo. Jesus disse que ele viria para falar das coisas de Deus, porque ele ouviu do Pai, ele falaria daquilo que ele ouviu, e ele fala das profundezas de Deus, que ele esquadrinha a verdade de Deus.
Você coloca uma palavra escrita diante de você, o Espírito vem e esquadrinha aquela palavra. Quantas mensagens se tira daquela mesma palavra? Eu não sei quantas vezes já foi pregada e quantas ainda se pregarão sobre João 8,32. Conhecereis a verdade e ela vos libertará. Amém, irmãos? Porque ele dá infinidades, ele derrama, ele vai nas profundezas de Deus e esquadrinha a verdade. E a verdade está sempre nova. Está lá no Antigo Testamento, parece que já foi excluída, né, de toda a ideia de obediência e das coisas de Deus. Mas vem a revelação e traz sobre aquela palavra lá no livro de Êxodo, no livro de Números, uma mensagem tão atual, tão presente, tão verdadeira, mas é o Espírito Santo de Deus, porque a mensagem, ela é desconhecida até o dia que você a conhece. E no dia que você a conhece, conhece pelo Espírito da revelação. Você acompanhou imagens aí do culto das maravilhas, toda sexta-feira aqui no Ministério Chamar. Eu vou conversar com a Iluana, que tem um grande testemunho de cura. É isso mesmo, Iluana? É verdade. Aproximadamente um mês atrás, no culto de maravilhas, que eu descobri o diagnóstico, na verdade, de um melanoma, né, um tipo de um câncer. O apóstolo ali, ele profetizou, né, a cura, o apóstolo Bernardo profetizou a cura. E aí eu saí daqui de posse, né, com essa palavra. Foram menos de 30 dias, mas assim, de muita aflição, muita busca ao Senhor ali, e para poder fazer todos os exames. E no último exame que eu fiz, No exame de tomografia, já não constava mais nada, era só algo superficial, não existia mais tumor maligno nenhum. Quer dizer, você foi curada no culto das maravilhas aqui no Ministério Chamar. Exatamente isso. Eu glorifico assim a Deus, né, pelo cuidado com a minha vida, por ter recebido essa cura. Hoje eu estou muito feliz assim com o Senhor, né? Na verdade, a cura, ela não foi só física, ela foi espiritual também. Hoje eu me sinto assim uma mulher muito feliz. Antes de chegar aqui nesse ministério, era aquela felicidade, na verdade, superficial, né? Então eu procurava coisas, na verdade, para poder estar feliz, procurava motivação para essa felicidade. Hoje eu me sinto assim uma mulher feliz, realizada assim com o propósito de Deus na minha vida, com a minha família, com o meu casamento. Eu me sinto uma mulher honrada por Deus. O demônio, ele mente e diz que você é culpado, que é uma culpa, um jugo sobre você de tudo aquilo que aconteceu. Mas a palavra diz que o Senhor, ele morreu na cruz e perdoou todos os nossos pecados através do seu sangue. E Deus enviou o seu filho para que todos que nele creiam não pereçam, mas tenham a vida eterna. É só crer nele. E o Espírito da verdade nos conduz até a verdade, que é a verdade de Jesus. Ele diz, eu sou o caminho, a verdade e a vida. E só pode estar liberto quem está preso. E quando você tiver a consciência que você está preso, você não consegue viver a libertação. Desde que se acostuma, não. Eu estou bem, estou feliz. Mas quando acontece alguma derrogativa assim, como é que está fulano? Ah, tá bem, tá feliz, comprou um carro, tá bem, tá feliz, né? Tá no emprego ganhando em euro, tá feliz, tá, ele tá bem, tá bem. Mas não é essa felicidade temporal que a verdade fala. A verdade fala de uma felicidade eterna. De uma felicidade que não é temporal, não é de época, não é de ocasião. E aí fica, né, as pessoas achando que está tudo bem, mas estão presas. E elas precisam de entender o que é liberdade. Amém, irmãos? E só pode ser liberto quem está preso. E a falta da verdade pode nos manter presos a muitas circunstâncias, né? A falta do conhecimento da verdade, ela nos prende a muitas situações emocionais, sentimentais. Quantas pessoas ficam presas por causa de sentimentos, por causa de emoções, por causa de prazeres, né? Elas ficam presas, sabe? Elas não ouvem a verdade, elas não conhecem a verdade, mas a verdade de Deus, ela nos liberta. Aleluia. Amém, irmãos? Diga assim comigo, eu sou
morada de Deus no Espírito. Oh, glória. Eu convido a todos vocês que estão nos assistindo nesse momento. Nós estamos no bairro de Mussurunga, no setor G, estamos no bairro de Tinga, estamos em Dias d'Ávila, estamos em Cajazeiras, estamos em Monte Gordo, são duas etapas. E você que está ou mora perto dessas igrejas, onde nós acabamos de citar, venha nos visitar, venha assistir um culto, venha ouvir uma palavra de vida, de salvação. Essa palavra é a semente que nós lançamos sobre a terra. E aquele coração que é a terra fértil, que vai se abrir e receber essa semente, vai dar frutos. E eu creio na salvação da sua casa, eu creio na salvação da sua família, eu creio na sua vitória, por isso que nós pregamos. Venha ouvir, seja abençoado, em nome de Jesus. Se tu olhares, Senhor, pra dentro de mim, nada encontrarás de bom. Mas um desejo eu tenho de ser transformado. Preciso tanto do seu perdão. Dá-lhe um novo coração. Se tu olhares, Senhor, pra dentro de mim,